Nerds. Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo pra vocês Lost Ark. Eu falei New Worlds nas introduções, né? Falei errado diversos vídeos aí, me desculpem, Lost Ark. Com as especializações de mago, agora a gente vai falar de bardo. Durante muito tempo, o único suporte, verdadeiro suporte do jogo. E tem o, né, o Gun Lancer aí, que é o glorioso tanque, que é um suporte aí, que é um suporte. É um suporte, mas também não é. É uma classe de maga que usa uma arpinha pra bater. E no Lost Ark é muito difícil você recuperar vida, tá bom? Então qualquer classe que recupere um pouquinho de vida que seja, ela é muito valiosa, porque nós temos algumas mecânicas de survival no jogo. Cubo, por exemplo. Cubo é meio que assim, uma torre, né? Um abismo que você vai descendo ou subindo, caso de torre ou abismo, tem essa mecânica. Quanto mais você sobe, mais difícil vão ficando os níveis. Ou quanto mais você desce, mais difícil vão ficando os níveis, dependendo se tá falando de torre ou abismo. E aí, o bardo ajuda demais. As classes de suporte em geral, no Lost Ark, elas constroem escudo, tá? O escudo, claro, é uma cura temporária. Você evita que você leve dano, mas ela não recupera o seu life plenamente. Dá um gostinho de suspense no jogo, porque você tá com life baixo, você recebe um escudo, você fica temporariamente resistente, mas você não tá permanentemente curado. Mas o bardo, ele tem o paliativo pra isso, tá bom? Primeira coisa, o bardo ataca muito bem em área, mas não dá uma tonelada de dano. Você vai ver que as habilidades do bardo, elas são habilidades que acertam, ó, numa área muito legal, deixam lentas, são habilidades que causam bastante stagger, causam bastante stun, olha só. Que elas lidam muito bem com galera, entendeu? Com, como é que se diz? Com aglomerações, com essa galerona, com tumulto, com quantidade de mob bastante grande, né? Vou colocar essa aqui que é bastante interessante também, Brawl. Então assim, você não vai ser top DPS de bardo, mas você vai com certeza assegurar que os caras não cheguem fácil em você no PvP ou no PvE, que você possa ter um pouquinho mais de facilidade de abrir a distância, justamente por essa característica de, olha, repelente aqui, você joga o cara pra longe, aí você deixa slow, aí você dá atordoamento, aí você empurra. É isso. Bardo é isso o tempo inteiro. No PvP, sempre foi uma das classes mais jogadas. É maravilhoso ter bardo na party. Além de todo o crowd control, né, que a gente fala, controle de grupo, controle de multidão, a gente tem a possibilidade aqui de duas auras, né, de duas skills de identity, né, dois ultimates. Tem a Serenata da Coragem, que aumenta em 5, 10 ou 15% o dano da equipe por 8, 12 ou 16 segundos, isso baseado em quantas barrinhas de ultimate você tem. E o mais importante é a Serenata da Salvação, que são tiques de 4% de HP 8 vezes, 6% de HP 12 vezes ou 8% de HP 16 vezes, tá? Durando 14, 18 ou 24 segundos, é isso aqui. Como eu falei pra vocês, a cura no Lost Ark, ela é muito preciosa, ela é muito rara. E basicamente isso aqui vai encher a vida da sua party. É difícil, tá? Demora um tempão pra você abrir e encher essas três barrinhas, mas quando você enche num cubo, por exemplo, você vai curar todo mundo até o talo e aí todo mundo fica, ah, bardo, muito obrigado. Você que gosta de suporte, você tem um prato cheio no bardo. Como eu falei, cara, não tem ninguém que queira fazer uma party sem bardo e não tem ninguém que reclame se tiver um bardo na party. Meio que não tem como você jogar errado de bardo. Tá, tem. Sempre tem, porque tem gente que faz todo tipo de cagada, né? Meu Deus do céu. Enfim. Mas um bardo buildado bonitinho não tem erro. Não tem erro. Vai gerar escudo em área, vai curar a sua equipe em área. As habilidades, como ele usa uma harpa pra bater, você pode ver aqui que, né, tem duas habilidades que não tem stagger e part break, stagger low. Em geral, são habilidades que não são contundentes, tá? São habilidades que têm dificuldade de quebrar partes, né? O Sonic Vibration aqui, o F é bacana, ó. Stagger Mid e Part Break 2, ó. Então essa aqui, boom! Essa é a habilidade pra você usar se você quiser um hit pesado. Mas em geral, é um personagem que bate leve, é um personagem que não vai ser tão contundente, sobretudo pra PvE. Pra PvP também, é um personagem que não tem uma tonelada de super armo, você vai ser interrompido se você estiver no meio do seu cast, mas tem essas características de você manter a sua party viva e, sobretudo, deixar os caras lentos, dificultar que você seja alcançado. O bardo tem uma skill, se eu não me engano, é dissonância, é uma skill que explode
É uma skill que você caça e ela fica explodindo em você. Não é Soundwave. Conviction Core, essa aqui. Eu acho que também não é essa. Talvez seja o Soundstruck. Você deixa uma bolinha no chão. Ao invés de você lançar essa bola, você deixa essa bolinha no chão. E essa bolinha, quando alguém chega perto, ela explode da stun. E atordoamento é, tipo, o melhor efeito em PvP. O melhor efeito em PvP. E aí, o que, que o Bardo faz? O Bardo casta essa bolinha no chão, uma bolinha de atordoamento, e joga atrás dessa bolinha. Fica ali caçando suas skills, fica ali soltando suas musiquinhas, tendo a certeza de que, tipo, ah, se um guerreiro colar em mim, essa bolinha vai estourar e vai dar atordoamento no cara e eu saio fora. E se o guerreiro tenta dar a volta, o Bardo faz assim, ó, e fica brincando de pique-esconde. Fica dando a voltinha na pilastra, entendeu? E vamos supor que essa seja a bolinha ali que dá stun. O guerreiro tá tentando dar a volta, você fala assim, opa, olele, olele, velho do céu, isso é chato, hein? Então é isso, uma das melhores classes do jogo, uma das classes mais aclamadas do jogo, uma das classes mais jogadas, uma das classes que mais pega rank alto no PVP no jogo, até porque todo time de 3x3 tem um bardo. Espero que vocês tenham gostado, deixem nos comentários o que vocês acharam do bardinho, deixe seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em trovo.live/jogue como ogro, um beijo do ogro. Nosso conteúdo é diferente.